Cristiano Beduschi, sou de Maravilha, Santa Catarina. A gente utilizou a aplicação de Verdaves na lavoura de milho. A gente fez a aplicação conforme a recomendação. Foi utilizado o mesmo número de aplicações do Verdaves, foi feita a aplicação dos demais produtos para controle de cigarrinha na cultura do milho. Quando a gente efetuou a colheita, a diferença foi de 56 sacas a mais aonde foi utilizado o Verdaves. Então, a gente, se alguém tiver interesse em experimentar, é um produto que nós utilizamos na propriedade. A gente gostou muito da eficiência do produto e a gente recomenda. Quem não quiser fazer área total, teste e vai ver o resultado. E próximo ano, com certeza, nós vamos utilizar. Uso agrícola, venda sob receituário, consulte um agrônomo, informe-se sobre e realize o manejo integrado de pragas, descarte corretamente as embalagens e restos de produtos.